dia! Opa! Bom dia, meu povo! Bom dia, meus amigos! E bom dia, minhas amigas! Não sei por que estou gritando. Inscritos e visitantes aí no canal, hein? Canal Zé na Estrada. Tá bom, pessoal? Fazendo uns testes por aqui, tá bom? E aí vamos ver como que tá a imagem com a câmera na traseira da cabine, hein? Um pouquinho do painel, para-brisa. Isso é o mundo visto da cabina do meu caminhão. Ok? O mundo visto. Espero que não esteja vibrando muito, porque nós arrumamos o suporte, né? Vamos ver como vai ficar. Tá bom, meu povo? Aqui nós estamos numa estrada particular, né? Aí, que porcaria. Nossa, isso aqui é terrível, hein? Aqui você tem que andar contramão, andar na direita. Bom, pessoal, muito buraco aqui, tá? Muito buraco. E eles consertam aqui é com terra, viu? É com terra. Sabe lá quem viajou, quem viaja, sabe lá pro Nordeste? Não menosprezando, mas quando isso sempre existiu lá na terra, né? Quando eu fui, né, pra lá, me lembro, comentários, né? As crianças, mulheres ficavam, e tem lugar que ainda ficam, né? Na beira da pista, é a buraqueira danada, aí é onde que vem. Isso aconteceu no Goiás também, né? Mato Grosso, aliás. Quando eu fui pra Manaus, estrada muito ruim. Então chegava naqueles povoados, tinha gente, né? O pessoal ficava na beira da pista, lá com uma pazinha, uma picareta, arrancando para o lado lá. Aí a hora que vinha o caminhão, eles catavam a terra e jogavam dentro do buraco, né? Tá? É para a fim de ganhar alguma coisa, né? Ganhar alguma coisa para sua sobrevivência. Diferença muito grande que tem nesse país, né? E aqui eles tampam com terra também, só que aqui eles não usam uma pazinha, não usam enxada, não. Aqui quando tampa o buraco, é com máquina mesmo, é retroescavadeira, é caminhão caçamba, ok? É patrol, né? Até isso, hein? É um maquinário violento, por exemplo, lá na frente. Mas essa estrada cavada desse jeito. E a gente vai indo, né? A gente vai indo vendo o que é que dá. Não sei se dá pra ver aí, pessoal. Puseram fogo de novo aqui, hein? Aí eu não conformo. Puseram fogo novamente. E queimou, hein? Queimou tudo, deve ser ver. Mas complicado, hein? Complicadíssimo. Queimou bastante. Ali o sapo ficou tudo, hein? Tá vendo? Já tem que sair totalmente fora por causa dos buracos, hein? E tudo tem que ter jeito, tá bom, gente? É, você que tá me acompanhando aí nos vídeos. Quero agradecer muito aí os novos inscritos lá que estão chegando por aí. Quero pedir pra vocês que deixem sempre o seu like por aí, tá bom, gente? Que a gente possa... Para que a gente possa fortalecer o canal juntos. Ok? Muito obrigado mesmo de coração. E aproveito você que está chegando, né? Compartilhe meus vídeos aí. Compartilhe suas redes sociais. Você não tem o Facebook lá. Aqui. Então, como eu estava falando, já entramos no terceiro ano. Eu estou prestando serviço para essa empresa aqui, tá bom, gente? Terceiro ano. A gente fornece água mineral para eles, tá? E cada 15 dias a gente passa aqui nessa estrada, hein? Começo do ano agora, o primeiro semestre aí teve... Tava sendo semanal, tá? Semanal. Porque... Três anos tá indo, né?
gente vendeu, ofereceu um ano, renovamos o contrato, venceu de novo, renovamos o contrato de novo. Nós estamos aí no segundo mês do novo contrato, tá? E nesse tempo todo, eu passando nessa buraqueira aqui, ó, são os mesmos pneus, que a gente não está rodando muito longe, então o desgaste não é muito. São os mesmos pneus do caminhão. E vocês, aliás, o dianteiro a gente trocou, como pertenceu, né? E não tem, nunca cortei um pneu passando essa pedraiada, essa buraqueira. Nunca cortei um pneu, nunca quebrei uma mola, tá? Por quê? Porque a gente anda com carinho, viu? A gente anda com carinho aqui. Eu sempre falo que o caminhão é para as mulheres, né? Tem que se tratar com carinho. E é mesmo, a gente passa, a gente dá um balanço. Mas buraco de quina, as coisas a gente passa devagar e com atenção. Com cuidado. Olha o gavião carcará. Ok, gente? Isso aí. Eu gostaria muito de estar agradecendo a você que veio comigo para dar uma explicação do trecho do vídeo. Na realidade, é um teste que nós estamos fazendo, né? É um teste disso aí, um teste de filmagem. Eu baixei a luminosidade ontem e eu gravei, sabe? Gravei 3 vídeos ontem, mas deixei lá, não publiquei não. Porque ficou muito branco ainda, né? Na realidade, com essa câmera que eu tô, com a SJ8, a SJ Canon, essa câmera eu não tinha filmado nessa posição ainda, tá? Aí ontem eu gravei, tava pra Caconde, eu gravei 3 vídeos, porém a gente teve que... Não pus o vídeo no YouTube para subir, porque ficou muito branco. Deixei ela no automático, mas dentro da cabine ficou excelente, tá? Mas lá fora ficou muito branco, não deu para entender nada. Aí eu não pus. Então eu fui olhar na EC, hein? H9, que eu tenho, a resolução qual que era, né? Então a gente tem que diminuir a luz, né? Aí eu peguei e diminuí essa aqui para 1, que na Eken eu dava certo para me filmar assim. Apesar de que na Eken a gente filmava assim com resolução menos 1, aí ela ficava muito escura aqui dentro da cabina. Eu mesmo aqui ficava muito escuro, não dava nem para entender direito a gente aqui dentro, tá? Não dava para ver detalhes, alguma coisa, nada. E lá fora ficava até mais ou menos bom. Agora com essa aqui, me parece, não sei ainda, porque não vi a imagem, vamos ver. Me parece que ela mostra mais os detalhes aqui dentro da cabina. E parece que escureceu um pouquinho lá fora. Então eu vou experimentar daqui a pouco, pra gente ver. Aí depois de entradas eu vejo como que tá, ok? E a gente manda isso aqui. E aproveitando, nós estamos por aqui, encerrando esse vídeo, e agradecendo muito você. Eu gostaria de pedir pra você, ó, deixar o like aí pra gente, tá? O like que fortalece o nosso canal. Como diz o nosso amigo Marcos Ataídes, do canal O Fênix Renasceu, o like é o combustível do nosso canal, tá? E põe marcha, tira marcha, e vamos que vamos. Então deixa um joinha pra nós aí, tá? Não se esqueça de se inscrever, você que não é inscrito. Venha sempre, venha, porque aqui você vai encontrar coisas boas, bons conteúdos, boa prosa, boa conversa, boas paisagens, tá bom? Um papo de boleia que dá gosto. Ok, gente, muito obrigado, tudo bom, de belo, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, pessoal.